Eu não sei se você está
problematizar essa questão, né? Poder fazer isso. E desenvolver uma discussão de personagens como os personagens que pudessem entender a perspectiva do cuidado. Era poder sair um pouco do âmbito da doença, da droga, e poder iniciar o cuidado do direito à promoção de saúde. E essa área que eles representavam tem possibilidade de ser uma ampliadora. Mas para que isso aconteceu, pode ser dar um passo do futuro, que é desmistificar todas as condições, todas as drogas, que os usuários de drogas, as pessoas que acabam conseguindo fazer isso, e também não tem essa questão de
Thank you.